Paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Vamos ficar de pé para nós iniciarmos esta noite de culto ao Senhor, de busca pela presença do Senhor. E é tão legal a gente voltar dia de sábado, quando a gente ficava só na live, só lá no YouTube. E hoje nós podemos estar aqui juntos, poder adorar o Senhor, depois recebermos a palavra do Senhor. Então, gostaria de convidar você a fechar seus olhos, você também que está nos acompanhando agora pela internet, que você também possa fechar os seus olhos, colocar sua vida diante do Senhor agora e pedir que o Espírito Santo de Deus te oriente, que você tenha um momento agora na presença de Deus para louvar, para engrandecer, para exaltar o nome do Senhor. Pai, nós nos colocamos diante da tua presença nesta hora e queremos te louvar, Senhor, e te agradecer pela oportunidade que nós temos de estarmos aqui juntos, Senhor, te adorando, te bendizendo, te exaltando, Senhor. Pai, pedimos que o teu Espírito Santo nos guie nesta noite, Senhor, na adoração, na palavra, que possamos receber tua palavra nesta noite e que ela venha nos transformar, Senhor. Porque o teu evangelho, Senhor, ele é para isso, para nos transformar. Para que nós não mais vivamos da mesma forma, mas que todos os dias reconheçamos que só o Senhor é Deus sobre nós. E que só a tua presença pode nos curar, só a tua presença pode nos transformar. Só o Senhor é digno de receber toda a adoração e por isso que nós precisamos nos transformar todos os dias, porque o Senhor é santo. E o Senhor deseja que nós o adoremos em espírito e em verdade, em santidade, porque tua palavra declara que sem santidade nós não veríamos ao Senhor. Por isso, olha para o nosso coração nesta noite, Senhor. Olhe para nós e que possamos te entregar o nosso melhor, Senhor. Te adorar, te bendizer com o nosso melhor nesta noite. Porque o teu amor, Senhor, ele é derramado por nós todos os dias. E esse amor, ele é incomparável, Senhor. Ele é um amor, Senhor, sobrenatural. Ele é um amor, Senhor, que nos envolve todos os dias, que é capaz de nos alcançar até o mais profundo abismo, porque até ali a tua presença está, Senhor. Não tem lugar onde nós podemos nos esconder da sua presença, porque o Senhor é onipresente. Ah, Senhor, não existe nada que possa ser contra o Senhor, porque o Senhor é onipotente, o Senhor pode todas as coisas. E não há nada que possamos esconder do Senhor, porque o Senhor tudo sabe, tu és onisciente, Senhor. Por isso nós te louvamos, te bendizemos, te exaltamos nesta noite e queremos te glorificar com todo o nosso coração, em nome de Jesus, Senhor, em nome de Jesus. E nós queremos declarar, Pai, que teu amor nunca falha e nunca falhará sobre nós, em nome de Jesus. Vamos declarar isso juntos. Thank you.
Se o vento é forte e profundo o mar, tua presença vem me amparar. Teu amor não falha. Difícil é o caminhar, nunca pensei que eu fosse alcançar. Teu amor não falha e não falhará jamais. Tu és o mesmo pra sempre e teu amor não muda. Se o choro dura uma noite, a alegria vem pela manhã. Se o mar se enfurecer, eu não tenho que temer, porque eu sei que me amas. Pois tu és o mesmo pra sempre, e teu amor não muda. Se o choro dura uma noite, a alegria vem pela manhã. Se o mar se enfurecer, eu não tenho que temer, porque eu sei que me amas. Teu amor não falha. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. A tua palavra garante isso sobre nós. Que não importa, não importa o que aconteça, tudo cooperará para o bem daqueles que amam a ti. Tudo coopere para o bem. Tudo coopera para o bem daqueles que te amam. Tu fazes, tu fazes, coopere para o bem. Tu fazes, tu fazes, tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Tu fazes que tudo coopere para o meu bem. Pois tu és o mesmo pra sempre e teu amor não muda. Se o choro dura uma noite, a alegria vem pela manhã. Se o mar se enfurecer, eu não tenho que temer, porque eu sei que me ama. Tu és o mesmo, pois tu és o mesmo pra sempre. Teu amor não muda. Teu amor. Se o choro dura uma noite, a alegria vem pela manhã. Vem pela manhã. Se o mar se enfurecer, eu não tenho que temer, que temer, porque eu sei que me ama. O teu amor não falha. O teu amor não falha. Você pode declarar isso sobre a sua vida? Que o teu amor não falha e não falhará, e não falhará. Teu amor sobre mim não falha, não, não falha, não, não falha, não. Não importa o que aconteça, não importa o que aconteça, o teu amor não falha. Não importa o que aconteça ao meu redor, o teu amor não falha, não falha, não falha. Não importa as aflições que eu tenha que passar, o teu amor nunca falhará. Não importa o
acima de tudo. O seu amor nos alcança todos os dias e tudo muda. A tempestade se acalma por causa do teu amor. Não importa o que aconteça, não importa o que eu tenho que passar, o teu amor sempre me fortalecerá. A minha confiança está em ti. Tua palavra declara: uns confiam em cavalos, outros confiam na própria mão, mas eu confio no Senhor. Na tua palavra que diz: tudo posso naquele que me fortalece. Às vezes a gente passa por tantas coisas da nossa vida, tantas coisas. E aí o Senhor nos diz que Ele é a nossa força. Por isso que a gente possa declarar sempre: teu amor não falha. Porque muitas vezes Satanás tenta colocar no nosso coração e na nossa mente que o amor do Senhor falha sobre nós, que os planos do Senhor podem falhar sobre nós. Mas Ele é acima de todas as coisas. O nome do Senhor é acima de tudo, acima de todos, é o Senhor. Por isso nós te louvamos, nós te engrandecemos, Senhor. Que dentro de nós sempre exista a convicção que o Senhor é Deus acima de todas as coisas. E que teu amor não falha sobre nós. E que nunca falhará. Porque nós vivemos pela fé. E a fé é nós acreditarmos naquilo que os nossos olhos não veem. Por isso nós te louvamos, Senhor, e adoramos aquele que nós não enxergamos, aquele que nós não vemos. E queremos encher este lugar, Senhor, dizendo que tu és lindo, que tu és maravilhoso. Queremos te adorar pelo que o Senhor é, e não pelo que o Senhor pode fazer por nós. Esse é o coração de um verdadeiro adorador, que busca a face de Deus em primeiro lugar, antes das suas necessidades, antes dos teus sonhos, antes dos teus planos. E o Senhor tem falado muito grandemente aos nossos corações sobre como você tem buscado Deus. Você busca Ele somente quando você está necessitado de algo, quando na sua vida os seus planos começam a não acontecer, quando você começa a ter problemas na sua casa, quando a sua saúde começa a ser afetada, aí você lembra que tem um Deus? Ou você tem buscado aquele que era, que é e que há de vir, por tudo aquilo que Ele tem feito na sua vida? Nós adoramos ao Senhor com todo o nosso coração, quando nós desejamos estar no centro da vontade de Deus. Por isso, se derrama na presença do Senhor nesta noite. Se derrama na presença de Deus nesta noite. Jesus, Jesus, Jesus.
Desde o princípio ego verbo, aquele que cremos e ouvimos, o Filho unigênito do Pai. Tu és o meu amado Filho, não meu querer, mas sim o teu. Maravilhado nos rendemos. Desde o princípio era o verbo, aquele que cremos e ouvimos, o Filho unigênito do Pai. Tu és o meu amado Filho, não meu querer, mas sim o teu. Maravilhado nos rendemos, cantando: lindo, lindo, lindo és. Glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Lindo, lindo, lindo és. Glória, glória eu te dou, Jesus, Quem pode crer, quem pode ouvir? O servo de todos é o Rei, mesmo desprezado nos amou. O ramo da vida revelou, por suas feridas nos curou, e todos os povos se prostrarão. Quem pode crer? Quem pode crer, quem pode ouvir? O servo de todos é o Rei, mesmo desprezado, Ele nos amou, Ele nos amou, Ele nos amou. O ramo da vida revelou, por suas feridas nos curou, e todos os povos se prostrarão, cantando: lindo, lindo, lindo és. Glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus, Jesus. Da tua presença, me derramar em teu colo.
e dizer que tu és santo. E dizer que tu és santo, Senhor, e não há outro igual a ti, e toda a terra se enxergará na tua presença, Senhor. E toda a terra se enxergará do teu amor, da tua graça, e todos saberão quem é o Senhor. E todos saberão quem é o Senhor. Só quero ver a tua face. Só quero ver você. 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 O que é que os anjos veem, que os fazem? Fazem cantar santo. O que é que os anjos veem e os fazem se prostrar? O que é que os anjos veem que os fazem cantar santo? O que é que os anjos veem e os fazem se prostrar? O que é que os anjos vêm, que os fazem cantar santo? Eu quero olhar na face daquele que primeiro me amou. Eu quero olhar na face do meu Criador. Eu quero olhar na face daquele que primeiro me amou. Eu quero olhar na face do meu Criador. Eu quero olhar na face daquele que primeiro me amou. Daquele que me amou. Daquele que me amou. Lindo, lindo, lindo és. Glória, glória eu te dou, Jesus, Jesus. Lindo, lindo, lindo és. Glória.
Jesus, nós te louvamos, Deus, por todas as coisas. Te louvamos por tudo que o Senhor é. Obrigado pelo teu amor, Senhor, pela tua graça, pela tua presença aqui neste lugar, porque o Senhor enche este lugar, a tua presença enche este lugar, e a tua presença já está enchendo cada casa que está conectado conosco nesta noite também, que a tua presença inunda cada lar, inunda cada coração, Senhor. Nós queremos te bendizer e te exaltar nesta noite, Senhor, em nome de Jesus, amém e amém, Senhor. Amém, glória a Deus. Chegamos na outra parte tão importante quanto a palavra, tão importante quanto o louvor, que é a parte da oferta, daquilo que você vem entregar ao Senhor, além do seu louvor, além da sua adoração, além daquilo que nós temos que entregar diariamente ao Senhor. Tem um princípio que nós não podemos também negar, que nós temos a nossa vida aqui terrena e nós precisamos do dinheiro, né? Das finanças em dia. E o Senhor quer honrar toda a nossa vida, todas as partes da nossa vida. E com isso tem uma passagem, deixa eu ver aqui onde que é. Mateus 6, 19. Não acumulem para vocês tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem destrói, e onde os ladrões arrombam e furtam. Mas acumulem para vocês tesouros nos céus, onde a traça e a ferrugem não destrói, e onde os ladrões não roubam nem furtam. Pois onde estiver o seu tesouro, ali estará o seu coração. E aí, quando eu recebi, há 15 minutos atrás, essa oportunidade de ministrar sobre oferta, o Senhor falou para mim, eu falei, e agora, Senhor, deixa eu procurar uma palavra, né? E o Senhor tinha me dado essa palavra. E aí ele falou, filha, muitas das vezes a gente acha que pedir dinheiro, pedir que o Senhor arrume nossa casa financeira, é algo pecado. Não podemos pedir dinheiro para o Senhor, não podemos pedir para que Ele nos abençoe nessa área. E é um erro do inimigo, sabe por quê? Porque cada vez que o Senhor faz um milagre na área financeira nossa, nós temos experiências profundas com o Senhor. Por quê? O dinheiro envolve cuidado. Porque você precisa para comer, você precisa para se vestir, você precisa para ter um carro, para se locomover. Você precisa de dinheiro nessa terra para quase tudo. E por que o inimigo usa tanto nossas vidas para a gente ficar contando com aquele dinheiro, falando, não posso entregar porque... E se faltar? E eu tenho que pagar uma conta? E se acontecer tal coisa? Como que eu vou dar uma oferta? Como que eu vou me comprometer dando uma oferta mensal? Porque aqui, amém, nós temos direcionamentos financeiros. Glória a Deus por isso. Nós somos ensinados. Se você não foi ensinado ainda, peça para o pai, o apóstolo Olivete, te ensinar, porque ele é de finanças, ele sabe te ensinar, através da luz da palavra, como ser abençoado, como ser próspero. Então, nós somos abençoados porque nós temos uma direção certa. Mas por que será que nosso coração é tão roubado? Por que será que, às vezes, a gente não prospera em algumas coisas? E aí o Senhor falou para mim, e eu estava cantando louvores, e o Senhor falou para mim, filha, aquela passagem lá. Aí eu falei, Senhor, eu nem sei onde está, Senhor. E eu querendo pegar o celular na hora do louvor, ele falou, não, filha, não se atrapalha. Só comenta, porque depois a pessoa se acha na palavra. E ele me lembrou do profeta que foi na casa de uma senhora, de uma mulher, e ela não tinha mais nenhum recurso. E ele ainda pediu para ela fazer um bolo para ele. E aí você para pensar e fala, que loucura. Por que que um profeta ia chegar num lugar que não tem recurso nenhum, que a pessoa está falando assim, ó, vamos morrer de fome, não tem mais o que fazer. E ele chega e ainda pede algo. Porque para o Senhor fazer coisas, milagres acontecerem na sua vida, tanto qualquer área da sua vida, mas especificamente financeira, você tem que entregar algo para o Senhor. Não dá para você chegar com as mãos vazias.
Não dá para você falar, Senhor, minha situação é essa, se o Senhor quiser, melhor aí. Não, não funciona dessa forma. E ele falou, filha, quando nós entendemos que o dinheiro não pode nos roubar, que ele não pode ser um Deus na nossa vida, aí a gente entende esse princípio. Que ele realmente não pode ser um Deus, por quê? Porque quem cuida de nós é o Senhor. Se continuamos assim, Mateus 6, até o finalzinho dele, começa a falar, filha, eu cuido de você em todas as áreas. E não vai ser essa que eu não vou suprir. Só que onde está o seu coração nisso? Se você tiver com o seu coração no dinheiro, nas coisas que você precisa pagar, nos seus problemas, eu não vou poder suprir. Eu preciso ser o Deus da providência na sua vida, Jeová Jirê, mas por completo no seu coração. Então, muitas das vezes, a gente é roubado. E eu falei, Senhor, por que eu vou falar sobre essa mulher que o profeta chegou e pediu? Ele falou, porque foi o que aconteceu com você. Aí eu dei risada. Por quê? Eu cheguei de um lugar e o Senhor falou para mim no dia seguinte, filha, agora você vai agir. Você não escutou, escutou, escutou? Você vai agir. Eu quero que você faça tal, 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 tal coisa todos os dias. Falei, mas Senhor, para isso eu vou ter que acordar o quê? 8 horas da manhã? Filha, não sei que hora você vai acordar, mas você vai fazer. E aí eu falei, tá bom, Senhor, mas eu não me preparei esse mês, porque eu não sabia disso. Então, o que vai acontecer? Eu não tenho condições de arcar com isso todos os dias. Ele falou, Deus, eu prover, eu vou prover. Eu vou prover. E eu falei, tá, amém, Senhor. Como que o Senhor quer que eu faça? Você vai fazer. Eu falei, mas além de dar, eu vou ter que fazer? Aí ele falou, é. Aí eu falei, tá. Tá bom, vou fazer. E aí o primeiro dia fiz, aí o segundo foi, acordei mais cedo, fiz, terceiro. Aí você começa a falar, Senhor. E aí eu tinha feito a continha certinha do mês para fechar dia 31 com aquele tipo de mantimento na minha casa. Porque a gente tem organização, então tem que ter organização em tudo. Então eu falei, Senhor, eu tenho mistura até tal data, eu tenho comida até tal data. Mas se eu ofertar, eu vou ficar sem. E aí o Senhor falou assim, filha, só faço o que eu te pedi. Que linka com essa passagem do profeta pedindo um bolo para o Senhor. E aí eu fiz. E aí eu falava, Jean, você acredita que eu estou abrindo o armário? E aí eu olho assim para o lado do armário e falo, ué, mas por que o arroz ainda não acabou? Aí eu abro o congelador, eu abri, eu acho que o Jean ficou, tipo assim, todo dia eu abria, eu falava assim, 1, 2, 3, 4. Aí eu fechava e falava, então, vai dar até amanhã. Aí eu abria e falava, 1, 2, 3, 4, de novo? Aí eu fechava e falava, eu falei, Jean, tá alguma coisa estranha. Só que como ele não entende, ele falou, Sara, você comprou a mais. E eu falo, não, eu estou contando. E aí o Senhor falou para mim, filha, há um segredo em dar. E cumprir aquilo que eu falo. Quando eu lanço uma palavra, a palavra diz que a minha palavra não volta vazia. Antes, ela cumpre aquilo que se apraz. Então, se o Senhor te deu uma direção, te deu um comando e um mandamento, cumpra ele. E às vezes eu ficava assim, Senhor, mas tá, deixa eu só te falar, vai ser assim, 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 mas assim, assim, assim. Não. Ele falou, filha, não discuta comigo, faça. Faça. E aí eu fiquei uma semana inteira angustiada, porque eu falei, Senhor, mas aí não vai dar para fazer, e eu vou ter que acordar, e vai ser assim, assim, assada. Aí ele chegou na sexta-feira e falou assim, você está cansada, né? Eu falei, eu estou cansada, Senhor, e eu não dormi, e eu não sei o que lá. E aí ele falou, filha, presta atenção. Eu não tenho como multiplicar em coisa que você não entrega na minha mão. Eu preciso que você entregue as coisas na minha mão para eu multiplicar. Então, pare de questionar como que é. Obedeça à minha ordem. O que a gente faz no nosso entendimento racional? Eu vou calcular. Vai ser assim, assim, assado. Ele fala, filho, um mais um para você é dois, mas para mim não é. Pode ser três, pode ser quatro, pode ser cinco. Não é nada do seu jeito. Então, tira o seu raciocínio. Porque você entender as coisas do Senhor, você nunca vai entender. A minha matemática não é a sua matemática. E nessa noite eu falo para vocês, coloque a mão no seu coraçãozinho aí, porque nós temos passado tempos difíceis. A vinda do Senhor está cada vez mais próximo, mas o Senhor falou que cuidaria de nós, mas necessita de um agir nosso, de uma obediência e de abrir os ouvidos para escutar a voz dEle, porque escutar e não fazer é pecado. Não escutar está sendo roubado. Então, meu filho, ordem é para ser seguida. Eu falei, Senhor, tá bom, entendi, tá bom, eu faço. E eu não quero mais ser roubada, eu não sei você, mas a gente cansou de viver um evangelho raso. A gente cansa de viver um evangelho raso. Senhor, o Senhor quer fazer milagres nas nossas vidas, mas o que a gente tem que entregar nas mãos do Senhor? Onde está o nosso coração?
Onde está a sua confiança, como o Pai ministrou, esperança e expectativa? Onde está a sua expectativa? Naquilo que você consegue enxergar ou no sobrenatural do Senhor? Porque a esperança daquilo que nós esperamos é expectativa, e expectativa é fé. Então nós temos que agir na fé daquilo que o Senhor nos deu. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, nós colocamos nosso coração diante da Tua presença. Deus, tem corações contritos, tem corações felizes, tem vários tipos de corações, vários tipos de terra, Senhor, aqui. Senhor, nós sabemos, ó Pai querido, que nós estamos sendo, muitas das vezes, roubados, Senhor. Roubados de viver um milagre, roubados de viver a provisão, a prosperidade, Senhor. Nós não queremos ser mais roubados, então coloca o nosso coração no centro da Tua vontade. Senhor, tira tudo aquilo que é distração. Senhor, nos ajuda a não entender, ó Pai querido, no raciocínio lógico que o Senhor faz, mas em esperar, em expectativa, Senhor, que o Senhor vai fazer, independente de como seja, Senhor. Pai, que nossa confiança esteja em Ti, Senhor. Nós entregamos essa oferta, Deus, sabendo, Pai querido, que tudo na Sua mão multiplica, Senhor. Nós Te agradecemos por toda a provisão que o Senhor já fez, toda a provisão que o Senhor já está fazendo e aquilo que o Senhor ainda fará, Senhor. Muito obrigada, Senhor, por toda a oportunidade que o Senhor nos dá, Senhor, de sermos próximos e mostrar para os nossos irmãos que com Cristo não temos falta nenhuma, porque o Senhor é nosso pastor e nada nos faltará. Em nome de Jesus, amém. Amém? Olho para a cruz, para a cruz eu vou, do seu sofrer participar, sua obra vou cantar, meu Salvador. Gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Merecida vida, de graça recebi, por sua cruz, da morte me livrou, trouxe minha vida, e eu estava condenado. Mas agora pela cruz eu fui reconciliado. Pela cruz me chamou, gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo, quebrantado por seu amor. Pela cruz me chamou,
gentilmente me atraiu e eu, sem palavras, me aproximo quebrantado por seu amor. Amém. Boa noite, a paz. Amém. Em nome de Jesus, o Senhor possa estar ministrando em nossos corações nessa noite. Que nada venha roubar a palavra que o Senhor tem para nós. Então, eu já declaro os nossos corações, os nossos ouvidos e todo o nosso entendimento conectado com o Senhor nessa noite, conectado com o Espírito Santo, e que o inimigo não venha roubar aquilo que o Senhor tem para nós. Amém. Amém. Então, o tema dessa noite é restaurando o altar. Desde o começo do ano, essa palavra tem queimado no meu coração, porque eu comecei a perguntar para Deus, por que que ao longo dos anos da caminhada cristã, a gente vai se esfriando? Por que que é comum a gente ouvir a frase, quando era, quando eu estava, quando eu tinha o primeiro amor, era assim? Mas o primeiro amor passa. Por que que é comum, às vezes, a gente enxergar a pessoa que acaba de conhecer a Jesus, está naquele fogo total, e às vezes nós que já estamos há um longo tempo, não está na mesma sintonia de querer buscar a Deus, na mesma sintonia de querer receber de Deus? Então tudo começa a virar um ciclo. Então a gente já começa a vir para a igreja para cumprir o ritual de domingo, de sábado, já começa a fazer as coisas todas no automático, porque vai virando um automático. E a gente olha aquele que acabou de conhecer Jesus, está naquele gás, querendo conhecer, querendo buscar, né, querendo receber. E eu falei, Senhor, por que que acontece isso? E a resposta dele me entristeceu, mas foi um chacoalhão. Porque vocês querem, porque vocês permitem, porque vocês deixam todas as coisas do mundo sufocar vocês, até que tudo vai virando uma rotina e vocês esquecem de buscar o novo diário. Porque vocês vão deixando todas as circunstâncias da vida criar pedra no coração. E o tema que veio do Trocando Ideia, e o qual Deus me colocou para participar, tudo ocorreu no dia para que eu participasse aquele dia. E tudo veio de encontro. E aí o nosso coração vai virando aquele coração de pedra, e a gente está na igreja, mas não está. E a gente ouve a palavra, mas não entende. A gente enxerga, mas não vê. E eu falando, Pai, por que acontece isso? E a resposta era sempre a mesma. Porque vocês querem. Porque vocês se permitem estar dessa forma. E não há quando me conhecerem. Vocês nem se esforçam mais para tentar voltar ao primeiro amor. Vocês nem se esforçam mais de tentar me buscar como antes. E nada é como mágica. Nada com Deus é como mágica. E eu quero contar a história de um povo que viveu grandes coisas com Deus, mas na caminhada foi se perdendo e foi se esquecendo de Deus. E é o povo de Israel. Todos nós sabemos que esse povo se perdeu diversas vezes durante a história. E se perdia por isso, por deixar a rotina entrar, por deixar outras coisas sufocar, por começarem a adorar outros deuses. E aí vocês podem falar, mas Lucas, eu não deixei de adorar a Deus. Eu só sirvo o Senhor Jesus. Eu não sirvo outras religiões. Mas às vezes as outras religiões que acabam se tomando conta das nossas vidas, é o trabalho, é a religião, eu que gosto muito, futebol. Pode ser
a religião, assistir filmes, séries, a religião de tantas coisas que vão tirando o nosso tempo precioso com Deus e nos fazendo perder tempo com essas coisas. Ah, então é errado, Lucas, ver e assistir ou fazer essas coisas? Não é errado. Se torna errado quando a gente se perde nisso. E eu mesmo comecei a enxergar na minha vida o quanto tempo eu perdia com tantas coisas. E aí eu falava assim: nossa, Senhor, hoje não deu para te buscar. Mas se eu me esforçasse para puxar na minha cabeça o que, que eu fiz durante o dia, dava para ter buscado. Dava para ter lido mais um capítulo inteiro. Dava para ter investido mais 10 minutos em oração. Dava sim. E aí tudo vai virando uma bola de neve. Nada acontece do dia para a noite. A gente não vai se esfriando do dia para a noite. A gente vai se esfriando numa bola de neve, momento após momento. E foi isso que aconteceu com o povo de Israel. Então o povo de Israel teve um reinado maravilhoso de Davi, onde a adoração a Deus era feita 24 horas por dia. E durante todo o reinado de Davi, Deus estava presente em Israel, porque estava presente na vida de Davi. E Davi, como autoridade daquele lugar, Davi como autoridade daquela nação, levava aquilo para a nação. E tudo aquilo que ele fazia no secreto, de buscar, de adorar a Deus, de se entregar a Deus, de exaltar a Deus, ele levava e fazia o povo fazer. Então o povo estava caminhando o quê? Buscando a Deus. O povo estava caminhando como? Adorando a Deus. O povo estava com essa mentalidade. E o fogo de Deus e o altar de Deus estava em Israel. Mas Davi não ia viver para sempre. E com certeza ele investiu no seu filho Salomão, para deixar esse legado, para deixar isso, para que Salomão deixasse para o próximo, para que o próximo fosse passando e Israel nunca perdesse essa aliança com Deus. E Salomão começou bem. Salomão mandou bem. Salomão teve um bom reinado, mas no final ele errou. E lá em 1 Reis 11, diz no que Salomão errou e deixou já uma marca errada em Israel. O primeiro a deixar essa marca errada ali. 1 Reis, capítulo 11, o versículo 4, eu vou ler só. Nós sabemos que Salomão teve um monte de mulheres. Se eu não me engano, acho que 700, não foi isso? Muita mulher. E nem todas essas mulheres eram de Israel. Salomão errou porque ele começou a se casar com mulheres de outros povos. Mulheres de outros povos tinham o quê? Outros deuses. Outra cultura. E começou a levar para Israel essas novas culturas, esses novos deuses. Só que o Senhor não divide a glória dele com ninguém. Não tem como a gente adorar a Deus e adorar um outro Deus. Não tem como a gente estar com Deus e estar com outro, dividir. Não tem como. Ou é o Senhor Jesus Cristo de Nazaré, ou você já está do outro lado. É uma realidade dura, mas é a realidade. E diz assim o versículo 4. À medida que Salomão foi envelhecendo, suas mulheres o induziram a voltar-se para outros deuses. E o seu coração já não era totalmente dedicado ao Senhor, o seu Deus, como fora o de seu pai, Davi. Então aquela renca de mulher, aquela renca de deuses que elas foram trazendo, uma hora ou outra, por mais firme que ele fosse, ele ia ceder. E acabou acontecendo. É por isso que Deus não queria nem saber de outros povos ali dentro. Porque Deus sabia que o nosso coração é enganoso. E em algum momento ou outro ele pode se perder. Então a gente não pode dar nenhuma oportunidade para que ele se perca. Salomão deu várias. E aí ele permitiu com que não só na vida dele, mas na nação inteira,
Porque aquela nação estava debaixo da autoridade de quem? Dele. A nossa vida está debaixo de autoridade de quem? Aqueles que são casados, os maridos. Aqueles que não são, vocês mesmos. Se errar com isso, tudo começa aí por água abaixo. E aí Deus tirou o reinado da linha de Davi e tentou com outra pessoa. Esse novo rei mudou tudo, né, já? Ele já chegou, já derrubou todos os altares que estavam lá e voltou para Deus, né? Ele podia ter feito isso, porque Deus escolheu ele. Mas ele preferiu deixar do jeito que estava. Depois dele veio outro, que teve a outra chance de se lembrar do Deus de Israel, do único Deus, quebrar tudo que não era e mudar a história. Ele fez isso? Não. Eu não parei para contar quantos reis se passaram, quantos reis tiveram a oportunidade de voltar a Deus para aquela nação e não fizeram. Até que chegou um rei. E ao invés de tentar melhorar, ele desgraçou com o resto que faltava. E esse rei foi Acabe. Só pegar o versículo certinho. Que Acabe entra na história. 1 Reis 18. Vou ler primeiro. No 16:29, que é quando Acabe assume Israel. Então, 1 Reis 16:29. No 38º ano do reinado de Asa, rei de Judá, Acabe, filho de Urim, tornou-se rei de Israel. E reinou 22 anos sobre Israel em Samaria. Acabe, filho de Urim, fez o que o Senhor reprova, mais do que qualquer outro antes. Ele não apenas achou que não tinha importância cometer os pecados de Jeroboão. Jeroboão foi também quem trouxe muita idolatria para Israel. Então ele só não achou que era legal continuar trazendo idolatria para Israel. Mas também casou-se com Jezabel, filha de Etbaal, rei dos Sidônimos. E passou a prestar culto a Baal e a adorar. No templo de Baal, que ele mesmo tinha construído em Samaria, Acabe ergueu um altar para Baal. Ele terminou de acabar com aquilo que já estava ruim. E ele se casou-se com Jezabel, cometendo novamente o pecado que Deus não queria, que era se juntar com alguém de um povo estrangeiro. E ele trouxe logo ela. Das tantas que ele podia ter escolhido, ele escolheu ela. E aí Deus trouxe para aquele povo o quê? Uma seca. Sabe por que Deus trouxe falta de chuva lá em Israel? Baal para eles era o jovem Deus da tempestade. Então Deus falou assim, já que vocês estão adorando o jovem Deus da tempestade, não vai chover. E por 3 anos não choveu em Israel. Imagine então uma terra sem chuva, uma terra seca, onde as pessoas não estavam tendo alimento. É nessa história, Sara, que Elias vai até a viúva e pede a única coisa que ela tinha lá. É nesse período. As pessoas não tinham mais nada por causa da decisão que começou lá atrás, não foi por conta só de Acabe. Nós vimos que Salomão começou a errar. Começou-se a virar uma bola de neve e as pessoas estavam sofrendo porque Deus não estava mais em Israel. Não porque Acabe já tinha se casado com Jezabel e erguer dali um altar para Baal, mas porque bem de antes a bola de neve veio vindo. Vocês entendem que não é de um dia para a noite que o nosso coração se esfria e se afasta de Deus?
é um processo que leva anos. Um processo que leva anos que a gente não percebe. Um processo que a gente vai deixando, daqui a pouco nada mais faz sentido. A gente vem para a igreja e fala... Por que o pessoal do louvor fica repetindo a mesma frase na música? Por que que o apóstolo fica falando para repetir para o irmão que está do lado, hein? Nossa, mas o culto não era só até as 9? E por sinal já são 9, deixa eu correr aqui. E a gente não percebe que o problema não é a igreja, é o nosso coração que já está longe de Deus já faz, ó. O nosso coração que já se afastou de Deus já faz muito tempo. Não é mais o ministério de louvor que não tem unção, ou o pastor que não tem unção. Somos nós mesmos que já estamos tão longe de Deus, que nada para a gente mais faz sentido. Ah, para que eu vou ver eu trocando ideia? O Jean fica falando lá até 10 horas da noite. E a gente não percebe que o nosso coração está perdido. Como aquele povo não percebeu não, gente. Sabe por quê? Passou 3 anos de seca e ninguém se arrependeu. Nem Acabe, muito menos Jezabel, né? Ela não queria em Deus. Mas o povo não se arrependeu. Deus, por sua infinita bondade, pediu para Elias: Elias, o povo não vai se arrepender mesmo? Tenta ir lá, mostrar um sinal divino, para ver se eles se ligam. Se já que botando a seca, fazendo eles passarem por um aperto, ninguém se arrependeu, ninguém se voltou a mim. Tenta ir lá pedir para que eu derrame fogo do céu, para ver se alguém se liga. E foi isso que aconteceu. 1 Reis 18. Vamos ler no versículo 16. Elias então chega, depois de 3 anos, para Acabe, e fala assim, ó, manda todo mundo subir lá no monte, que hoje Deus vai responder. E aí reúne todos os profetas lá do tal do Baal. E ele ia sozinho, porque o povo já não queria mais em Deus, ele estava sozinho. E ele fala, eu sou o último dos profetas do Senhor. Ele reúne o povo, nós sabemos que monta-se 2 holocaustos. E aí ele pede primeiro para o pessoal de Baal, ó, vai vocês primeiro, eu vou dar chance para vocês. Clama pelo Deus da tempestade. Vai que ele joga um raio, já que ele é o Deus da tempestade, né? E aí faz queimar aí, né? O Deus que responder por fogo, esse é que é Deus. Nós sabemos que o povo vai lá, fica clamando, chamando por Baal, começam a se cortar, a se rasgar. Eles se cortam porque tinha uma crença lá, que se Baal não tivesse ouvindo e eles se cortassem, e outros deuses vissem que eles estavam se mutilando, eles iam acudir. Tinha essa crença, por isso que eles começam a se cortar, a se rasgar. E Elias só tirando sarro, né? Fica imaginando, Elias tirando sarro. E aí Elias se cansa de ver eles clamando por Baal e vai fazer o que ele foi fazer. Elias foi naquele lugar não apenas para mostrar para o povo que só Deus existe. Elias não foi para aquele lugar só apenas falar que só Deus é Deus. Mas ele precisava fazer um ato profético ali. Ele precisava o quê? Restaurar o altar que os reis, que o povo tinha quebrado. Versículo 30 de 1 Reis 18 diz: então Elias disse a todo o povo, aproximem-se de mim. E o povo aproximou-se. Elias reparou o altar que estava em ruínas. Depois apanhou 12 pedras, uma para cada tribo dos descendentes de Jacó, a quem a palavra do Senhor tinha sido dirigida, dizendo-lhe, seu nome será Israel. Com as pedras construiu um altar em honra ao nome do Senhor e cavou ao redor do altar uma valeta na qual poderia ser semeada 2 medidas de semente. Sabe por que Elias pegou 12 pedras para restaurar aquele altar?
além de representar as 12 tribos de Israel, o número 12 queria dizer governo do Senhor. Então ele estava restabelecendo o governo de Deus naquela nação. Ele estava restabelecendo o governo que os reis tinham quebrado com o Senhor. Por isso ele pegou 12 pedras. Por isso ele pegou o número 12, para ele restabelecer aquilo que estava, tinha sido quebrado naquele lugar. O Senhor está pedindo hoje para no nosso coração, no altar do nosso coração, restabelecermos o governo de Deus. Entendermos aonde nós caímos, porque nós caímos sempre. Como Davi caiu, mas ele não deixou outros deuses entrarem naquela nação. Ele não deixou outros deuses entrarem naquele coração dele. Por isso ele foi o homem segundo o coração de Deus. Ele não se deixou perder, por mais que ele errasse. Ele se arrependia. Aqueles reis tinham tudo para ser assim também. Por mais que tivesse errado, se arrepender e restabelecer o governo de Deus naquele lugar. Mas não fizeram. Mas Deus levantou o profeta. Deus levantou o profeta, a boca dele, para restabelecer o governo dele naquele lugar. Deus está clamando para nós restabelecermos o governo dele na nossa vida, no nosso coração, nas nossas casas, nas nossas famílias, para aonde quer que estivermos, a presença dele possa fluir de nós e através de nós, de nós e através de nós, de nós e através de nós. E tudo aquilo que não é dele, e tudo aquilo que não provém dele, cair por terra e ser derrotado. Porque foi isso que aconteceu. Depois que Elias encheu de água, para provar mesmo que Deus era Deus, porque ele encheu de água, já viu queimar na água? Ele encheu de água para provar que o fogo era divino, que não era arte mística, ilusão. Ofertou, restaurou, ele começou a orar. E ele disse: ó Senhor Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, que hoje fique conhecido que tu és Deus em Israel, e que eu sou o seu servo, e que eu fiz todas essas coisas por ordem tua. Responde-me, Senhor, responde-me, para que o povo saiba que tu, ó Senhor, és Deus e que fazes o coração deles voltar-se para ti. Então o fogo do Senhor caiu e queimou completamente o holocausto, e a lenha, e as pedras, e o chão, e também secou totalmente a água da valeta. Quando o povo viu isso, todos caíram prostrados, gritando: só o Senhor é Deus, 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 só o Senhor é Deus. E que naquele lugar não haveria lugar para nenhum outro Deus, além do Deus de Israel, além do Deus de Israel. Que você possa declarar isso na sua vida, que apenas um Deus vive no seu coração, e que o fogo de Deus possa cair no nosso altar, e que o fogo de Deus possa cair em nós. Queridos, a construção não é só física deste lugar. A construção está em cada coração aqui. Deus não quer mais que sejamos os mesmos, que fazemos as mesmas coisas, que andamos pensando da mesma forma. Deus quer algo novo, porque nós já entendemos que se ficarmos na mermice, tudo vai voltar a se perder, e aí novamente a gente vai ter que restaurar o altar. E eu não quero ficar no processo de restaura, de restaura, restaura, de restaura, restaura, de restaura, não. Eu não sei vocês, eu não quero. Eu quero que o meu altar fique o tempo inteiro ali, apto, por mais que às vezes eu erre, mas apto para receber o fogo diariamente do Senhor. Nós precisamos receber fogo diário. Porque se a gente deixar um dia sem receber o fogo diário, é muito fácil para a gente se perder. É muito fácil para a gente se perder. Qualquer coisa tira o nosso foco. Temos que ser humildes para entender isso. Que nós somos fracos. E que se a gente der espaço assim, ó, a gente se perde. Por isso, constantemente, a gente tem que estar em busca. Restaurando, pedindo para o Senhor. Davi fazia isso, ele orava: Senhor, eu nem sei se tem algum caminho mal, mas o Senhor esquadrinha, se tiver, mostra, e me ajude a me consertar.
porque ele sabia da seriedade que era ele se perder. Coisa que os outros reis acabaram não se preocupando tanto assim e aí se perderam. Meu querido, coloque a mão no seu coração, mas levante diferente de onde você está. Não levante da mesma forma não, do mesmo pensamento não. Não levante só com o mesmo pensamento de nós vamos orar agora e finalizar o culto. Mas de uma forma diferente. Porque Deus quer o quê? Restaurar o nosso altar e derramar do fogo dele nessa noite. Restaurar o nosso altar e voltar a queimar em nós nessa noite. Restaurar o nosso altar e voltar a agir em nós nessa noite. Por isso não espere com que eu comece a orar, mas você mesmo já comece a orar ao Senhor. A pedir para o Senhor lembrar qual foi o lugar onde você começou a permitir com que outras coisas adentrassem no seu ser. Para que você começou a permitir que outras coisas começassem a adentrar no seu coração. E aí tudo foi se perdendo. E aí tudo foi se perdendo. E você nem percebeu e já estava afastado de Deus. Nem percebeu e já estava longe de Deus. Peça para o Senhor te levar de volta ao lugar onde você se apaixonou por Ele. Peça para o Senhor te levar de volta ao lugar onde você conheceu a Ele. Peça para o Senhor te levar de volta a viver aquilo que você vivia no princípio. A viver aquilo que você vivia nos primeiros dias. A viver aquilo que você vivia com Ele constantemente. Se encontrando com Ele a todo momento. Peça para que o Senhor te leve aonde você se perdeu para que você possa levantar. Senhor, em nome de Jesus, Pai, estamos aqui, Senhor, diante da Sua presença, estamos aqui, Pai, diante de Ti. Oh, Pai, nós Te agradecemos porque a Sua misericórdia nos alcança todos os dias, Pai, porque sem ela nós seríamos consumidos. Nós Te agradecemos, Pai, porque a Sua bondade nos dá a oportunidade todos os dias de ser melhor. Nós Te agradecemos porque o Senhor não desiste de nós. Por isso, Pai, eu coloco o nosso coração diante de Ti, que no nosso coração, Pai, possa ser restabelecido o governo que vem de Ti. Que no nosso coração possa ser restabelecido, Pai, o governo que vem de Ti. Para que só o Senhor possa viver em nós. Para que só o Senhor possa viver nas nossas casas. Para que só o Senhor possa viver dentro de nós, Pai. Nós colocamos o nosso coração diante de Ti. Para, Pai, que o Senhor possa derramar dessa noite do Seu fogo. Para que nosso ser, o nosso interior, possa crer e saber que só o Senhor é Deus. Que só o Senhor é Deus. Que só o Senhor é Deus. Ah, Deus de Israel, derrama o Seu fogo nos nossos corações. Ó Senhor, Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, que fique hoje mesmo conhecido que Tu és Deus em Israel, e que eu sou o Seu servo, e que fiz todas essas coisas por Tua ordem. Responde-me, Senhor, responde-me, para que todo esse povo saiba, ó Senhor, és Deus, e que fazes o coração deles voltar-se para Ti. Então, Pai, derrama o Teu fogo do nosso coração, para que a nossa alma possa exclamar, que só o Senhor é Deus, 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 que só o Senhor é Deus. Leva-nos a clamar, Pai, e a declarar, que só o Senhor é Deus, que só o Senhor é Deus. Declare, meu amado, que só Ele é Deus, e que só Ele vive na sua vida, e que só Ele vive na sua casa, e que só Ele vive em seu coração. Que só o Senhor é Rabassi, que só o Senhor é Deus, que só o Senhor é Deus, que só o Senhor é Deus neste lugar, Pai. Só o Senhor é Deus nesse ministério, só o Senhor é Deus nessa igreja, só o Senhor é Deus nessa cidade, só o Senhor é Deus nesse bairro, Pai. Só o Senhor é Deus nesse país, só o Senhor é Deus na nação. O Senhor é o único Deus, o único Deus. Responde-nos com fogo, Pai. Ganamassorokororamassi.
só o Senhor é Deus. O Senhor está derramando algo novo neste lugar. O Senhor está derramando algo novo na sua vida. Não permita com que o inimigo rouba o que o Senhor está derramando na sua vida hoje. Mas que todos os dias você possa clamar para viver experiências como essa. Mas que todos os dias você possa desejar viver isso com Deus. É preciso restaurar o altar todos os dias. É preciso restaurar o altar todos os dias da sua vida. Restaurar o altar na sua casa. Restaurar o altar no seu coração. Para que onde quer que você esteja, o Senhor possa fluir com fogo. Para que onde quer que você esteja, as pessoas possam olhar e querer entender o que tem dentro de você. Para que você possa viver algo novo todos os dias. Para que você possa chegar neste lugar com um olhar diferente, com uma cabeça diferente. E enxergar todas as maravilhas que Deus está fazendo e quer fazer. Tudo que o Senhor derramou na sua vida hoje, não permitas que o inimigo roube. Não permitas que o inimigo venha roubar. Senhor Jesus, estamos aqui, Pai, diante da sua presença. Nós agradecemos, Pai, pelo seu amor, pela sua palavra. Nós agradecemos, Pai, por tudo aquilo que o Senhor faz. Nós agradecemos por tudo aquilo que o Senhor é. Nós agradecemos, Pai, porque o Senhor nos dá uma oportunidade diária de sermos mudados e transformados por Ti. Por mais que não merecemos, Senhor, o Senhor nos dá uma chance nova todos os dias. Guarde o nosso coração assim, Pai, restaurado. Guarde o nosso altar assim, Pai, restaurado a Ti. Para que todos os dias o Teu fogo possa cair sobre nós. Senhor, leve-nos na Sua santa paz. Guarde-nos, Senhor, aonde quer que estejamos, Pai. E que a Sua bênção possa nos alcançar todos os dias, Senhor. Em nome de Jesus. Que a graça de Deus, Pai, o amor de Deus, Filho, e a comunhão do Espírito Santo, Jesus, esteja com todos nós, hoje e para todos sempre. Amém e amém. Deus abençoe a sua vida grandemente. Acho que temos pastel na cantina hoje. Você possa se alimentar. E amanhã... Oi? Isso, para construirmos um novo prédio, né? Tudo que arrecadamos aí na lojinha. A lojinha vai estar aberta também? Vai estar aberta a lojinha? A lojinha vai estar aí também. Tudo que arrecadamos na lojinha, na cantina, é para a construção do novo prédio, amém? Amanhã temos culto, às 7 da noite. Aguardamos a todos. Amém?